E agora, 2h46, é hora de entrevista ao vivo aqui no Agronotícias. O uso de produtos biológicos para o controle de pragas e doenças é uma ferramenta importante no manejo das culturas e faz parte de uma nova onda tecnológica. Além disso, mostra a preocupação dos produtores com práticas agrícolas mais sustentáveis, além da redução dos custos de produção. Quem conversa com a gente agora sobre o uso de recursos biológicos na agricultura brasileira é a Amália Borsari, que é diretora executiva de biológicos da CropLife Brasil, que é uma associação que reúne especialistas, instituições e empresas que atuam na pesquisa e também no desenvolvimento de tecnologias. Olá, Amália. Boa tarde, tudo bem? Olá, Amanda. Boa tarde. Agradeço pela oportunidade de poder expor um pouco mais para vocês sobre os produtos biológicos, os biodefensivos no Brasil. Muito bom. Assunto interessante, né? A gente sempre mostra aqui o quanto esse mercado tem crescido, esse manejo com produtos biológicos, né? Esse cuidado aí com o meio ambiente. E em maio do ano passado, Amália, o Ministério da Agricultura lançou aí o Programa Nacional de Bioinsumos, né, com esse objetivo de impulsionar o uso desses recursos biológicos na agropecuária. Queria que você contasse o que, que isso trouxe para o Brasil, qual foi a mudança disso que tem acontecido no agronegócio? Bom, perfeito. Podemos considerar que o Programa Nacional de Bioinsumos é um marco para os produtos biodefensivos no Brasil. É a primeira vez que uma política pública ela é direcionada para esse tipo de produto. Né? Nesse caso, inclusive, a CropLife Brasil, que reúne as empresas produtoras de produtos biodefensivos, ela colaborou, inclusive, com a concepção desse novo programa, cujo principal objetivo é desburocratizar aspectos regulatórios, fazer com que mais insumos, mais produtos biológicos estejam disponíveis no mercado, auxiliar para que o produtor ele tenha mais acessibilidade para o produtor a essa tecnologia, isso através de aumentos, né, nesse caso dos produtos do mercado e de conhecimento para os produtores. Porque, Amanda, a grande dificuldade hoje que podemos falar um pouco mais, é que o produtor brasileiro ele ainda tem muitas dúvidas com relação ao uso desses produtos juntamente com outras técnicas de defesa vegetal. Né? Então, é mais nesse sentido, a gente debater as questões regulatórias e dar conhecimento para que o produtor brasileiro utilize mais essa tecnologia. Certo. E aí, desde a implantação do programa, né, ali em maio de 2020, vocês observaram um aumento na produção? Houve alguma mudança também no consumo desses biodefensivos nesse último ano safra? Como é que está esse mercado? Bom, esse mercado está crescendo. Nos últimos anos, nós podemos considerar que praticamente mais de 50% dos produtos hoje disponíveis no mercado foram decorrentes desses dois últimos anos. E a taxa de crescimento ela é bem maior no Brasil com relação aos demais países. É um mercado ainda no Brasil que ele não está plenamente consolidado. Ele está em ascensão. Aqui, a taxa de crescimento de produção desses produtos, nós podemos considerar que ela está acima de 30%. E no mercado mundial, isso chega próximo a 15%. Né? Sendo que, assim, como retrato hoje, nós já chegamos a R$1 bilhão. É claro, quando a gente considera com o tamanho do mercado de produtos de defesa vegetal, ainda nós estamos caminhando, né? Ainda é um número baixo, mas que nem eu falei para vocês, esse é uma foto, é uma fotografia de hoje, do presente. O que é mais importante é o aspecto, é o crescimento desses produtos que está em rápido crescimento. E tem esse crescimento aí, na produção, né, das fábricas, enfim, das empresas. E tem também a possibilidade, né, Amália, do produtor rural, que está mais atento a essa prática de manejo, ele fazer a produção de bioinsumos na própria fazenda, né? Como é que isso acontece e qual que é a diferença desse bioinsumo
para o produto biológico aí fabricado por uma empresa? Sim, há uma certa dificuldade no entendimento das diferenças de um produto biológico quando ele passa por esse processo de transformação na parte da indústria. O que o produtor ele deve considerar que as indústrias de biodefensivos no Brasil e no restante do mundo, ela transforma um ativo biológico. Como que funciona o aspecto produtivo? Esse micro-organismo, ele é selecionado no campo, ele passa por vários testes para verificar a própria virulência desses com relação à praga-alvo. E depois disso é avaliado toda a questão dos aspectos produtivos, a parte de multiplicação, que depende de insumos apropriados para essa multiplicação e equipamentos. Então, depois disso, ele passa por um processo de formulação. E o processo de formulação, Amanda, é muito chave nesse sistema, porque ele faz com que o produto, ele em menor dose, ou, por exemplo, menos ativos biológicos sejam necessários, menor quantidade de ativos seja necessária, para que o produto ele tenha efetividade no campo. Além disso, ele faz com que o produto ele possa ser utilizado, utilizado posteriormente à sua fase de produção. Faz com que também ele seja aplicado em umas condições mais inóspitas, como de alta temperatura, e que não afete o ativo biológico. Então, nós consideramos que essas condições elas são essenciais para a garantia da efetividade do produto. E após isso, os produtos eles têm que passar por testes de eficácia agronômica, por testes de segurança, e depois ele ser disponibilizado nesse mercado. O que ocorre é que o produtor rural, ele, com base nas informações dos ativos biológicos que existem publicadas, ele passa a utilizar um produto que já passou por todos esses processos e acaba multiplicando, utilizando um produto comercial como fonte de inóculo. Nesse sentido, é importante ele observar que a maioria das vezes ele não consegue ter o mesmo tipo de produto, porque ele não passou por todos esses procedimentos, nem no aspecto de formulação, não é um produto formulado, e ele muitas vezes, por condições mesmo de produtivas, não consegue ter uma padronização nessa produção. Então, é uma garantia de regulamentação que nós estamos discutindo com o Ministério da Agricultura. É uma possibilidade que sim, a gente acredita que dentro, se o produtor rural ele fizer dentro das condições adequadas, é possível ele ter um produto, ele ter um bom produto, mas novamente, não é um produto formulado, é um produto que ele é apenas a multiplicação do ativo. E mesmo assim, o ideal que nós estamos discutindo com o Ministério da Agricultura é ele utilizar as cepas e os ativos biológicos disponibilizados, que poderiam ser disponibilizados pelos centros de pesquisas, assim como a Embrapa. Então, nós estamos evoluindo nesse assunto e chegando no consenso. Então, ainda tem essa caminhada aí, sobre essa manipulação, a regulamentação, e eu imagino que até do uso mesmo, de algumas especificidades do produto para cada tipo de cultura. E aí é sobre isso que eu queria que você falasse. A nossa entrevista está quase chegando ao fim, mas eu tenho um dado aqui do Ministério da Agricultura que fala que hoje, a soja é a cultura que mais se beneficia aí desses biológicos no Brasil. Mas eu queria saber qual é o potencial de uso em outras commodities, em outras culturas aí, ou grãos, ou até mesmo outras culturas em geral, como algodão, por exemplo. Como é que é isso? A cultura da soja realmente é a cultura que ela mais tem um crescimento acelerado, Só que a taxa de adoção da cultura da soja ela ainda é baixa. É que o mercado é grande e há grandes áreas, então isso puxa para esse crescimento. Nós estamos falando de uma taxa de adoção de entre 5% a 15%, ou seja, há ainda uma perspectiva de crescimento muito maior do que é hoje esse cenário.
Com relação a outras culturas, por exemplo, em HF, apesar da alta taxa de adoção, ainda se tem um caminho para frente. Eu falo assim, alta taxa de adoção quando comparado com soja, milho ou algodão, né? As demais outras culturas também seguem na mesma proporção, tá? A mesma proporção de aproximadamente 10% da taxa de adoção. Isso, Amanda, é com relação ao uso de biodefensivos e não ao uso de inoculantes, quando eu estou falando nesse sentido da soja. Tá? E a perspectiva é que assim que o produtor ele tiver contato com o produto, ele entender mais as condições de uso, a tendência de crescimento será ainda maior. Né? Segundo pesquisas realizadas pela própria entidade, juntamente com uma instituição de pesquisa, nós constatamos em 2017 e 2018, na safra 2017 e 2018, que quase 50% dos produtores não conhecem os biodefensivos. Então, é relativamente alto esse número. Então, nós acreditamos que a partir do momento que ele tem acesso a essas informações, ele utilizará mais essa tecnologia em sintonia com as demais outras técnicas de defesa vegetal. E destaco também que os produtos biológicos, eles são registrados por alvo e não por cultura. Então, eles são uma excelente alternativa para os produtos de, para os produtos, a gente chamada das culturas de minor crops, né, que tem deficiência no registro de produtos fitossanitários para controles de pragas e doenças. Então, a tendência é de crescimento bem acelerado, cada vez mais que as empresas elas estão presentes nos diversos canais de distribuição. E considerando que se tem uma política pública voltada para esse aumento do consumo desses produtos. Então, a perspectiva é a melhor possível para os próximos anos. Ah, sim, com certeza, Amália. A gente vai seguir acompanhando esse assunto, viu? Eu quero te agradecer aqui pela participação aqui no Agronotícias e muito sucesso para vocês. Obrigada, eu que agradeço pela oportunidade.